Felipe, primeiro pálio do programa, tudo pronto para a partida. Vamos ao pulo. Talvez agora, lá por fora. Atenção! Oi, dada a partida para o primeiro páreo do programa, nasce Sole Fênix de Ícaro, emparelhadas cabeça a cabeça, que lua aparece em terceiro, Opus Magna em quarto, Happy Art em quinto, nuvem de do aparece em sexto, em sétimo, Happy Adventures, onde um cena reta oposta, vai entrar pela grande curva e a ponteira é Fênix de Ícaro, cabeça e pescoço lá por fora os Magna em segundo, que lua aparece em terceiro, Happy Adventures em quarto, nasce Sole em quinto vão se aproximando da curva de chegada na ponta número 2 Fênix de Ícaro, vantagem para o Opus Magna em segundo, Kelu aparece em terceiro, Rap Adventures em quarto nasce Sol em quinto, Novia Del em sexto, Rap Art em sétimo contorno a curva de chegada e entram pela reta, viram a 600 do vencedor lá por dentro tem vantagem a Fênix de Ícaro, mantém vantagem em curva inteira, avança Rap Adventures e a Rap Art vai avançando aqui por fora em terceiro, cruzaram a seta dos 300 do vencedor dominou Rap Adventures, Happy Happy Art avança por fora, vem tentar a primeira colocação. Happy Art e Happy Adventures. As raps dominam a ação do páreo. Happy Adventures por dentro tem cabeça. Happy Art avança por fora, emparelhadas, cabeça a cabeça. Happy Adventures tem vantagem, cruza, faz vinal. Happy Adventures, Happy Art, depois ou Fênix de Ícaro, o Que Lua, até as demais. Vamos aguardar o placar, anunciamos sete. Happy Adventures. É isso aí, Tiagão. Vitória para Rap Adventures abrindo a reunião.